Lice Lídia de Souza Lopes. Fala a sua idade. 85. Você foi infectada pelo coronavírus? Fui infectada com coronavírus, eu não sei falar direito. E como era a sua rotina antes de acontecer tudo isso, vó? Antes, ativa, eu fazia as coisas dentro de casa, trabalhava dentro de casa, as coisas, fazia tudo dentro de casa. Depois me deu uma tontura, eu caí assim, foi Deus que eu estava no sofá. Que aí foi algum dos sintomas que você deparou que poderia ser o coronavírus. Você tinha um Eu conhecimento... desmaiei, se lembra? Lembro. Desmaiei. E você tinha um conhecimento da doença, vó? Não. Você não tinha o conhecimento Não dela? tinha conhecimento da doença. Nem pensava que eu ia cair doente. E esse daí foi os primeiros sintomas que você sentiu? Foi o primeiro sintoma. E quando saiu o resultado, que reação você teve? Eu não tive reação nenhuma. Eu tive que conformar que era essa doença mesmo. E como era a sua rotina lá no hospital? Lá no Quando hospital, estava internada, as enfermeiras me tratavam bem. Eu tomei injeção. E como você se sentia em isolamento sem ver as pessoas que você ama? Como Eu você se sentia? senti um pouco mal, porque vivia sozinha. Eu dizia, tomara que eu já vou me embora para casa, logo com a minha família. Porque a gente pensa que a gente vai ficar lá, mas não vai ficar. Porque fica isolada, né? E você voltou para casa, como você se sentiu? Alegria, Alegria? alegre. Quando a moça chegou no quarto, falou assim, bem assim: Dona Alice, vamos descer que sua filha veio lhe buscar. Eu digo, ai meu Deus, eita alegria que eu senti. Eu fiz assim, eita, já vou pra casa. Eu digo, eu fico com saudade de vocês, porque vocês foram muito bons. Eles me trataram muito bem, aquele hospital. Me tratou muito bem, eu não tenho o que falar. Sim. Alimentação. O que você tem para dizer agora, depois de tudo isso, vó? Que eu Que dou está graças curada. a Deus, a Jesus, que eu tô aqui junto com minha família. Meu nome é Stephanie e eu tenho 21 anos. E onde você trabalha? Eu trabalho na área administrativa de um hospital. Meu primeiro sintoma foi a febre e depois que eu tive a febre, eu comecei a perceber que eu não estava mais sentindo o gosto das coisas, não sentia o cheiro de absolutamente nada e sentia uma dor no corpo, um cansaço assim, né? Naquele momento eu desci pro pronto-socorro e fiquei ali aguardando para ser atendida. E assim, quando a gente fica ali parada e falando, meu Deus, eu tô aqui no pronto-socorro, esperando para ser atendida com suspeita de Covid. Quando eu fiquei sabendo do resultado, que tinha dado sim o positivo, a gente fica muito assustado. O medo que te passa, porque você vê pessoas que foram contaminadas, que foram internadas, que foram para UTI. Minha rotina era ficar 24 horas dentro de um quarto, em total isolamento, sem ter contato absolutamente com ninguém. E você saber que você, em pessoa, pode ser um risco para, por exemplo, para sua mãe, te dá um medo absurdo. Você vê as pessoas que você ama e não poder dar um abraço, não poder dar um beijo num momento tão difícil como esse, te faz repensar muitas coisas. O que dizer agora, depois de tudo que você passou? É um sentimento de gratidão, de saber que eu sobrevivi a tudo isso. Não foi fácil. Graças a Deus eu passei, porque eu sei que tem pessoas que passaram pela mesma coisa e ainda não reagiram, que estão entubadas ainda. Eu sou muito grata a Deus, imensamente, e pelos simples atos da vida, em que quando a gente tá com a doença a gente não pode fazer,
quando você tenta retornar à vida, né? Porque depois de tudo isso que você passa, você sai com o seu psicológico um pouco abalado. Porque a todo lugar que você vai, você mesma acha que Pode contaminar outra. pode contaminar outra pessoa. No tempo que as pessoas que ficaram sabendo que você estava com Covid, um receio que elas têm de ficar próxima de você, você também tem um receio de ficar próxima à pessoa. Depois de 20 dias, um mês, eu consegui dar o meu primeiro abraço. E no dia em que isso aconteceu, eu chorei. Porque você vê que é um simples ato que faz uma diferença tão grande na sua vida. Quando eu recebi um ali um abraço, você vê que é uma forma de cuidado, de falar, eu estou aqui com você. A gente sai desse isolamento, né? Com outra forma de pensar, dando mais valor às coisas, dando mais valor à vida. E essa é minha experiência depois de ser curada. Eu venci o Covid-19. Eu sou uma vencedora. Eu venci o Covid. Eu venci o Covid. Eu venci o Covid-19. Eu venci o Covid. Eu venci o Covid-19. Eu venci o Covid-19. Eu venci o Covid. Eu venci o Covid. Eu venci o Covid. Nós vencemos o Covid. Vencemos o Covid. Covid-19. Seja forte, aguente firme, sei que tudo isso vai passar.